Camila, e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como fazer essa bolsa incrível e linda. Olha que elegante! É uma bolsa bem firminha e que na verdade vocês podem utilizar de duas formas. Deixa eu mostrar aqui a parte de baixo. Esses pontos ficam lindos. Você pode utilizar ela assim, desta forma, ou então assim também. Olha que linda assim que fica. E é uma bolsa que tem um espaço bem legal por dentro. Fica linda também por dentro, não há necessidade de colocar forro. Olha o espaço dela, uma bolsa bem espaçosa. E é fácil e simples de fazer, gente. Então, se inscrevam no canal caso ainda não sejam inscritos e já deixem aqui nos comentários o que, que vocês acharam da bolsa. E depois que vocês fizerem, me contem como ficou a bolsa de vocês. Caso queiram apoiar o canal, cliquem no Valeu Demais e contribuam com qualquer valor que ajuda muito a continuar gravando conteúdo para vocês. Não se esqueçam de deixar também o seu joinha. Então, bora fazer que é muito fácil! Os materiais que nós vamos utilizar para fazer essa bolsa são esses. Aqui eu trabalhei com fio náutico, o fio náutico da Círculo, de 5 milímetros, o tex dele é 2.400, é um novelo de 500 gramas, ainda sobrou este pouquinho aqui, e a bolsa ficou com um total de 460 gramas, foi o que eu utilizei de fio, tá? Fora a alcinha de madeira, de MDF. E a cor, esta cor que eu utilizei é a 3862, tá? Então, o fio náutico da Círculo. Aqui nós vamos precisar também de uma agulha número 5, que foi a agulha que eu utilizei para trabalhar com essa bolsa. Caso vocês queiram colocar um ímã, um marcador, uma agulha de tapeceiro para fazer acabamentos e para fazer essa parte aqui, também pode ser feita com a agulha de crochê, mas eu acho mais fácil com a agulha de tapeceiro. Nós vamos precisar de um isqueiro também para acabamentos, para queimar a pontinha do fio, e caso vocês tenham a plaquinha com a logo de vocês, com a identificação, também fica bem legal para colocar na bolsa. E também um par de alças. Essas alças aqui são alças de MDF e elas têm 10 centímetros de largura e 7 centímetros de altura. A dimensão da nossa bolsa, a bolsa ficou com 28 centímetros de largura, 18 centímetros de altura e com 6 centímetros de profundidade aqui nessa parte da largura da bolsa. E também, pessoal, uma tesoura para corte. O material que nós vamos utilizar é esse. Bora fazer! Nós vamos iniciar fazendo uma correntinha. Então, eu vou dar uma volta com a linha sobre o meu dedo, colocar a agulha por debaixo deste fio, por cima deste outro fio, puxar aqui para fora, segurar as duas linhas aqui embaixo, puxar. Agora, eu seguro este fio menor e puxo o fio do novelo apenas para ajustar aqui na minha agulha. Minha linha presa na agulha, eu vou iniciar as correntinhas. Então, vou segurar esta parte aqui menor, vou laçar o fio do novelo e passar por dentro desta que está na minha agulha. Laço o fio do novelo, passo por dentro desta que está na minha agulha. Laço o fio do novelo, passo por dentro. Cada vezinho deste que vai se formando, reparem aqui, faz um vezinho, é uma correntinha. Então, este é o nozinho inicial, eu não conto. Este que está na minha agulha, eu também não conto. Então, aqui eu já fiz 1, 2, 3 correntinhas. Vocês vão fazer no total de 25 correntinhas. Feitas as correntinhas, aqui está a parte da frente das minhas correntinhas. E aqui a parte de trás. Aqui a frente, onde faz os vezinhos. E aqui a parte de trás, onde eu tenho esses nozinhos aqui. Então, eu vou trabalhar agora
na parte de trás sobre estes nozinhos. Então, este primeiro nozinho que eu tenho aqui, que é onde está saindo aqui a minha linha, eu não vou trabalhar. Eu vou vir aqui neste segundo. Então, ó, minha linha sai daqui, este nozinho não trabalho. Eu venho aqui neste segundo. Então, venho aqui no segundo nozinho, coloco a minha agulha, laço o fio do novelo e vou fazer pontos baixos. Então, fico com duas na agulha, laço e tiro as duas. Venho aqui no próximo nozinho de trás, pego aqui, laço, trago para cima, fico com duas, laço de novo e tiro as duas. Pego aqui o próximo e vou fazendo pontos baixos até o final da carreira. Vai ficando assim, desta forma. Então, olha, aqui a parte da frente da correntinha, pego aqui atrás e faço pontos baixos até o final. Cheguei aqui ao final da minha carreira, então, meu último ponto foi bem aqui em cima do nozinho. E agora aqui eu fiz, trabalhei 24 pontos baixos. Eu vou fazer uma correntinha, então eu laço e passo por dentro desta que está na minha agulha, viro meu trabalho aqui da direita para a esquerda, e logo aqui no comecinho, eu vou trabalhar no meu primeiro ponto. Então, aqui a minha correntinha de virada, eu vou vir aqui, neste daqui, ó, aqui no meio, pegando as duas alcinhas e fazer o meu primeiro ponto baixo. Então, ó, não é aqui, é aqui, tá? Aqui foi minha correntinha de virada. Eu venho neste daqui e vou fazer o meu primeiro ponto baixo aqui. Venho aqui no próximo, pego as duas alcinhas, laço, trago para cima e faço outro ponto baixo. Então, agora eu vou seguir com uma carreira também em pontos baixos até o final da minha carreira. Trabalhei aqui meus 23 pontos, deixei o último para fazer aqui com vocês, que é meu ponto de número 24. Também pegando a alcinha, ó, ele fica bem aqui na pontinha. Então, também pego este, laço e faço ponto baixo. Agora aqui eu vou virar da mesma forma, tá? Nós vamos virar essas carreirinhas aqui sempre da mesma forma. Eu laço, faço uma correntinha, retorno o trabalho aqui da direita para a esquerda e inicio aqui, neste meu primeiro ponto aqui da carreira anterior. Então, pegando sempre as duas alcinhas. E sigo também com as carreirinhas, com a carreira inteira em pontos baixos. Então, pegando aqui o Vzinho, as duas alcinhas, laço e faço ponto baixo, exatamente como na carreira anterior, até o final da carreira. Fiz os 23 pontos, deixei para fazer o último ponto aqui com vocês. Então, ó, também tenho meu Vzinho aqui, para não ficar nenhuma dúvida, puxo mais um, laço e faço o meu ponto de número 24. Mesma coisa, tá? Vou laçar e passar por dentro dessa que está na minha agulha, virar da direita para a esquerda e iniciar como nós fizemos nas carreiras anteriores. Então, vou fazer essas carreiras em pontos baixos, de ida e volta, exatamente da mesma forma. Nós vamos subir no total aqui de cinco carreiras, sem contar com a carreira de correntinhas, que foi essa carreira que nós fizemos aqui. Então, vou mostrar para vocês, para que vocês identifiquem com a contagem de carreiras. Então, aqui foi aqueles primeiros pontos que nós fizemos, os pontos baixos, esta fileirinha aqui. Aqui é o verso do ponto. Então, aqui eu tenho mais uma carreira. Então, olha, para que vocês vejam. Uma carreira de pontos baixos,
outra carreira aqui no verso do ponto, outra carreira de frente, outra carreira no verso e outra carreira de frente. Então, nós temos no total, depois das correntinhas, mais cinco carreiras em pontos baixos. Agora, nós vamos continuar nosso trabalho fazendo uma voltinha. Então, nós vamos retornar ao trabalho e fazer agora uma volta completa em volta aqui da nossa base da bolsa. Aqui eu vou fazer da mesma forma como a gente faz a viradinha. Eu laço, faço uma correntinha, retorno o trabalho e a partir daqui eu vou começar a fazer a volta. Então, aqui normal, eu vou fazer mais uma carreira em pontos baixos, assim como a gente estava fazendo. Então, essa vai ser a minha sexta carreira em pontos baixos. Só que agora ela vai ser diferente porque ela vai dar a volta completa aqui em volta desta base, tá? Então, façam até o último ponto aqui que vai ser um pouquinho diferente. Então, completei aqui mais uma carreira em pontos baixos. Aqui onde eu fiz o meu último ponto, meu ponto de número 24, eu vou colocar a agulha, puxar outro ponto para fazer uma quininha. Então, aqui eu faço dois pontos no último ponto. Aqui neste espacinho eu vou fazer um ponto, olha, sobre essas duas alcinhas que eu tenho aqui. Então, um ponto aqui. Venho neste outro espacinho, vou fazer um ponto aqui. Venho neste outro espacinho, mais um ponto aqui. Aqui eu vou fazer mais um ponto. E agora, aqui na minha viradinha, pegando as duas alcinhas aqui, eu vou fazer dois pontos. Então, vou fazer um e vou fazer dois, que vai ser a minha viradinha. Assim. Então, aqui no total, eu fiquei com dois pontos aqui nessa beiradinha. Quatro pontos baixos e mais dois pontos aqui nesta outra viradinha. E agora eu vou sequenciar fazendo os meus pontos baixos até o final aqui da minha carreira, onde eu tenho um nozinho. Cheguei aqui no meu último ponto, onde eu tenho um nozinho, eu vou fazer dois pontos baixos. Vocês podem fazer aqui por cima do nozinho mesmo. Pra gente já também esconder este fio. Mais um aqui. Este fio aqui, eu vou deixar ele bem rente aqui com o trabalho e vou fazer por cima dele, para que a gente também possa esconder para já fazer o acabamento. Então, olha, aqui eu vou vir no próximo espacinho, ó, esse buraquinho que tem aqui. Laço, faço um ponto baixo. Venho aqui no próximo, aqui neste lugar, coloco a minha agulha, faço mais um ponto baixo. Venho aqui no próximo, aqui, mais um ponto baixo. Então, aqui do outro lado, nós fizemos quatro, vocês lembram? Aqui nós temos dois da viradinha, um, dois, três, e o quarto aqui neste último lugar. Então, quatro. Então, aqui na quininha tenho meus dois pontos. Aqui eu tenho um, dois, três, quatro. E aqui nesta quininha também tenho que ter os dois pontos. Aqui, lembra que a gente fez aquela correntinha para virada? Nós vamos considerá-la como um ponto. Então, nós não vamos preencher um ponto aqui dentro. A gente vai só fazer o fechamento aqui neste outro ponto. E aí vocês vão ver, perceber que ela vai ficar equivalente como se fosse dois pontos aqui dentro, ó. Tenho este Vzinho aqui e aqui esta correntinha que foi a que a gente subiu, que ela vai simular o ponto também. Então, agora nós vamos dar uma distância aqui na nossa linha, vou puxar um pouco. Aqui onde eu tenho o meu Vzinho, este meu primeiro Vzinho aqui da ponta, eu vou colocar a minha agulha aqui ao contrário, vou puxar o meu elinho lá para trás para fazer a cabecinha deste meu ponto.
Então, olhem bem aqui, eu tenho duas linhas, que são as linhas que eu puxei lá para trás. Tenho uma, tenho duas. Eu vou colocar a minha agulha aqui no meio e colocar a minha agulha aqui, ó. Uma eu deixei aqui para trás. Estão vendo que eu quero que fique esse detalhe? Então, coloquei bem no meio das linhas que eu estou passando para o outro lado. Vou colocar o meu elinho aqui na agulha e vou deixar puxar o fio do novelo para que ele fique do tamanho dos outros pontos, porque ele vai simular a cabecinha de um ponto. Então, eu laço e passo aqui por dentro. Feito o meu elinho, eu laço novamente e faço um ponto baixo, que já é o primeiro ponto da nossa carreirinha de subida. E olha, aqui ficou o detalhe. Este detalhe aqui, nós vamos deixar por toda a volta, para que fique realmente essa uma partezinha de um fio assim, de detalhe, tá? Então, aqui nós fizemos a simulação do ponto. Aqui, só para que vocês entendam, nós temos o seguinte: deixa eu arrumar aqui para mostrar. Nós temos 24 pontos aqui da parte reta e 24 pontos aqui deste lado também. Aqui nas laterais, nós temos 6 pontos. Então, nós temos no total 60 pontos. Então, nossa volta toda vai dar um total de 60 pontos. Aqui nas laterais, nós colocamos 2 pontos nas quininhas, certo? Então, um dos pontos é equivalente aqui, essa parte da parte reta, e o outro ponto é equivalente à lateral. Então, nós temos 6 pontos aqui do lado, de cada lado, totalizando 12 pontos nas laterais, e 24 pontos aqui, e 24 pontos aqui, tá? Então, nossa bolsa agora vai subir com um total de 60 pontos. E para continuar aqui, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos vir aqui no próximo ponto, pegar somente a alcinha de dentro e também pegar este outro nozinho que nós temos aqui por dentro. Estão vendo aqui que eu tenho a cabecinha do ponto que forma o Vzinho e tenho logo este nozinho aqui atrás de cada ponto. Nós vamos pegar também estes nozinhos, porque isso ajuda a estrutura da nossa bolsa, a parede da bolsa subir estruturada. Então, eu laço, puxo aqui por dentro e faço um ponto baixo. Essa carreira aqui é toda sem aumentos, desta forma, pegando a alcinha do lado de dentro e o nozinho. Laço, faço ponto baixo. Venho aqui na próxima, a mesma coisa, vou fazer mais um. Pego a alcinha do lado de dentro, venho, pego um nozinho também, laço e ponto baixo. Então, façam pontos baixos por toda a lateral. Como a gente não faz aumentos, ela automaticamente vai começar a fechar para subir a paredinha da bolsa mesmo. E aí, façam então um total de 60 pontos por toda a volta, um ponto sobre cada ponto, pegando somente a alcinha e o nozinho, até chegar aqui no último ponto. Nós trabalhamos neste daqui, este daqui vai ser o último ponto. Cheguei aqui no último ponto, vim mostrar para vocês como está ficando. Olha, ela já forma uma paredinha e ela fica com esse detalhezinho aqui na parte de baixo. E já vocês já virarem assim, olha, ela já fica formando já o início da paredinha da bolsa, da lateral da nossa bolsa. Agora aqui eu fiz o meu último ponto, tenho aqui o ponto de onde nós começamos. Então eu vou puxar novamente um elinho, vou vir aqui. Aqui está o meu primeiro ponto e aqui a cabecinha do primeiro ponto. Então, vou colocar a agulha de lá para cá, puxar o meu elinho, enroscar o elinho aqui, puxar lá para trás e a mesma coisa aqui, olha, deixar o tamanho equivalente aos outros pontos, para que ele faça a simulação do ponto. Aqui no mesmo lugar, neste mesmo ponto onde eu estou dando a voltinha, eu vou fazer ponto centrado. Então, já vou colocar aqui dentro deste ponto, olha. Estão vendo que tem o Vzinho aqui? Eu vou colocar no meio do meu Vzinho a minha agulha,
sair aqui atrás, colocar aqui o elinho para prender e puxar o fio do novelo para ajustar o tamanho que eu quero que fique a cabecinha do meu ponto. Então, ó, puxem para ficar equivalente ao tamanho dos outros pontos. Laço o fio do novelo e passo aqui por dentro. Então, eu saí no meinho do ponto, no meio do vizinho, e é aqui que eu vou fazer o meu primeiro ponto. Feito isso, eu vou vir no meu próximo ponto. Meu próximo ponto está aqui, este vizinho aqui. Só que ao invés de pegar no meio dele aqui, eu vou pegar aqui embaixo, onde nós saímos com ele. Então, eu vou fazer por cima deste outro ponto. Vou colocar a minha agulha aqui de onde ele saiu, laçar, trazer para cima, olha, vai ficar um ponto baixo um pouco alongado, porque ele vai dar uma altura equivalente a dois pontos. Então, este primeiro é normal, e este segundo, como eu passei por cima do ponto, ele dá a altura do ponto de baixo e para chegar na altura do ponto de cima. E nós vamos intercalar. Agora, já esse próximo ponto aqui, eu vou pegar o ponto centrado. Então, o ponto centrado aqui no meio do vizinho, coloco a agulha aqui no meio. E aqui, eu preciso sair também no meinho. Então, reparem que é na parte de trás do nosso ponto, nós temos um vizinho e temos o um nozinho. Eu preciso sair no meio do vizinho e no meio do nozinho. Então, eu saí certo aqui, posso laçar meu fio, puxar aqui para cima. Laço e faço meu ponto. Venho no próximo, é intercalado. Então, esse eu fiz dentro do ponto, eu vou pegar lá na cabecinha do ponto. Então, pego aqui embaixo, puxo lá para cima, na altura do outro ponto, e faço meu ponto. Então, olha, reparem que ele vai começar a intercalar. Um ponto vai ficar sobre o ponto normal e um ponto que vai passar por cima do outro. Então, um alongado e um normal, um alongado e um normal. E nós vamos intercalar até o final da carreira. Então, façam isso ponto sobre ponto também, em todos os pontos, até chegar aqui neste ponto inicial. Cheguei aqui no meu último ponto, e aqui nós estamos fazendo com números pares. Então, caso vocês estejam fazendo a bolsa de algum outro tamanho, maior ou menor, se atentem sempre a fazer números pares, porque aí ele dá certinho. Então, olha, aqui eu tenho intercalado um ponto sobre o outro e o ponto alongado, um ponto sobre o outro. Então, ele deu certinho aqui para a gente fazer a finalização. Aqui eu vou fazer a finalização, e agora as próximas carreiras, elas são neste padrão. Nós vamos fazer o fechamento exatamente igual e o início de carreira também e a sequência da carreira. Então, nós vamos seguir este mesmo padrão. Caso vocês fiquem com alguma dúvida, voltem aqui nesta parte do vídeo, tá? Então, agora eu puxo meu elinho para fechar. Aqui eu tenho meus pontos, eu venho na cabecinha do meu ponto aqui, dessa primeira cabecinha. Aqui está o ponto, aqui a cabecinha. Então, vou puxar o meu elinho lá para trás. Assim, vou vir aqui no primeiro ponto, igual nós fizemos na carreira anterior, ó, pôr no ponto centrado. Só que eu não vou vir neste ponto aqui, no meio desse centrinho aqui. Nós estamos intercalando, então aqui eu vou começar a intercalar também. Então, vou pegar aqui onde nós puxamos este mesmo ponto. Então, aqui no meio desses dois é que eu vou colocar a minha agulha no ponto centrado de baixo. Vou colocar a agulha assim, puxar o elinho, ajustar aqui o elinho para ficar do mesmo tamanho, olha, proporcional. Puxo o fio do novelo, passo aqui por dentro, puxo o fio aqui para fora. Ele puxou um fiozinho a mais, deixa eu puxar de novo. Eu vou colocar a minha agulha aqui no meio do segundo ponto. Então, aqui eu tenho o vizinho e aqui outro vizinho, bem aqui onde eu comecei a puxar o outro. Então, no ponto centrado do ponto de baixo. Ó, minha agulha saiu aqui atrás, no ponto centrado. Coloco aqui para segurar o elinho.
ajusto para ficar do tamanho ideal dos outros pontos também, laço o fio do novelo e puxo aqui por dentro do ponto centrado. Puxei aqui, vou passar por cima. Então, vou levar o ponto lá para cima para fazer o meu ponto alongado. Este próximo, eu não vou pular nenhum ponto, tá, gente? Este próximo aqui, eu vou fazer sobre o meu ponto alongado. Então, ó, aqui eu só tenho um ponto, aqui eu tenho os dois. Então, eu vou fazer aqui, centrado neste próximo aqui. Então, coloco a agulha aqui e puxo o centrado. Venho no próximo, é onde eu tenho dois. Então, pego no segundo ponto. Então, eu não pego neste primeiro, venho no ponto de baixo. Então, onde eu começo meu ponto, do mesmo lugar de onde eu saí na carreira anterior com ele, é que eu vou puxar também o meu ponto. Então, eu vou intercalar a partir daqui exatamente desta forma. Então, ó, o próximo ponto é o meu ponto alongado. Venho aqui, coloco a agulha em ponto centrado, puxo, passo meu ponto. Aqui onde eu tenho dois, eu venho não aqui centrado no de cima, centrado no de baixo, na pontinha do ponto. Coloco a agulha e puxo meu fio. Passo o ponto baixo. Então, eu vou intercalar desta forma. Ele sempre vai ficar com um ponto alongado e um ponto em cima do alongado, porque a partir daqui, nessa primeira carreira, esse primeiro não foi ponto alongado. Então, agora, a partir daqui, eu vou ter um ponto alongado e um ponto em cima de um ponto alongado. Então, sempre intercalando desta forma, até o final da carreira. A carreira vai finalizar exatamente como nós finalizamos aqui, intercalada, e nós vamos fazer o fechamento e o início exatamente iguais a essa. Então, eu vou fazer aqui a minha e eu falo para vocês quantas carreiras que nós precisamos subir. Aqui, gente, nós temos aquele fio inicial, que foi o fio das nossas correntinhas que nós escondemos aqui por dentro. Então, é bom que agora a gente já faça esse acabamento para depois não ficar complicado, porque conforme a bolsa sobe, eu não gosto de ficar virando a bolsa para fazer os acabamentos. Eu prefiro evitar mexer, porque eu acho que a bolsa fica mais estruturadinha, a gente não mexe na estrutura dela conforme a gente vai fazendo. E outra dica é vocês irem, ó, ajeitando conforme forem fazendo, tá? Para que ela fique já no lugar certo, bem ajeitadinha. E aqui nós vamos finalizar. Todos os nossos acabamentos vão ser desta forma quando for fio náutico, tá? Então, olha, eu vou cortar aqui essa pontinha, deixando um pedacinho pequeno, e vou vir com o meu isqueiro queimar a pontinha e apertar. Então, ó, queima a pontinha aqui com a parte azul da chama e já escondo ele aqui, ó, queimando. A parte queimada eu já aperto bem com a parte de baixo do isqueiro, preferencialmente, ó, escondendo dentro de algum ponto, que ele não aparece. Essa parte aqui que queima, ela fica como se fosse uma colinha, então ela gruda. E ó, aqui já ficou bem preso, tá? Então o fio tá escondido. Nossos acabamentos vão ser feitos assim. Então eu vou subir aqui as carreiras e eu vou falar para vocês quantas carreiras vocês sobem. Pessoal, eu voltei aqui para mostrar para vocês, porque nós finalizamos ao contrário, tá? Então, nessa carreira, como a gente intercala, essa carreira aqui, a gente termina com um ponto ao contrário. Então, só para vocês não ficarem com dúvidas, eu vou fazer mais esse fechamento, tá? Agora, ó, eu puxo o elinho, venho aqui neste ponto, na cabecinha do primeiro ponto, puxo lá para trás. E aqui no anterior, nós tínhamos estes pontos aqui, né? Então, nós pegamos aqui no meinho. Este daqui nós vamos pegar aqui na parte de cima, colocando o ponto centrado aqui na parte de cima mesmo, ó. Então, eu pego o centrado aqui, coloco o elinho lá atrás e puxo para ajustar o tamanho, laço e faço meu ponto baixo centrado aqui sobre o meu ponto alongado. Os demais seguem exatamente da mesma forma, tá? Eu vou colocar aqui no meio, fazendo ponto centrado, e continuar o meu processo de intercalar. É só para vocês realmente não ficarem com dúvidas,
Olha, mais uma fileirinha pronta, como está ficando. Vai ficando bem bonitinho. A dica para vocês é puxem o fio sempre para que ele não fique enrolado, ele fique sempre lisinho. E vocês não me deixem essa laçada, ó, super frouxa e nem super apertada, para que os pontos fiquem certinhos. Se vocês deixarem muito frouxa, ela vai acabar abrindo os pontos. Se deixar muito fechado, ela vai acabar repuxando também a bolsa. Então, façam o ponto sempre com o mesmo movimento, observando como que está ficando. Ó, ela vai ficando bem bonitinha. E agora é só seguir na sequência, tá? Então, agora eu mostrei para vocês aqui, da forma intercalada, da forma ao contrário, fechamento e início sempre igual. Bom, pessoal, aqui eu subi o total de 25 carreiras. Olha como ficou bem lindo esse ponto, como ela sobe bem estruturadinha, fica bem firme. E para vocês não se perderem aqui na contagem das carreiras, porque na verdade a gente conta assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25. Porque uma carreira a gente faz o alongado, na outra a gente faz no ponto do outro lado alongado, certo? Então, para vocês não se confundirem, vocês podem começar aqui, ó, contar pela carreirinha que começa pelo alongado. Escolham uma aqui, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, em cima um do outro e uma do pequeno a mais. Se começarem ao contrário, ela vai estar embaixo. Se vocês começarem a contar aqui, onde começa o pequeno por baixo, tem os alongados, terminam com alongado. Também aqui dá 12 e 13 com essa daqui. Agora eu vou mostrar para vocês em centímetros, para que fique mais fácil também, caso vocês estejam trabalhando com outro tipo de linha, outra espessura de linha. Então, aqui no meu, no total, deu 18 centímetros. A bolsa, ela está com 28, ó, 28 por 18. Então, até aqui. Esse vai ser o tamanho da nossa bolsa. Então, só para mostrar aqui como está ficando a estrutura para vocês, olha que linda, gente. Ela fica super bem estruturada. Olha essa paredinha. Fica super, super firme. Muito legal. E olha, por dentro, até fazer assim para vocês poderem ver, olha. Ela fica bem perfeitinha. Então, não há nem a necessidade de colocar forro, a menos que vocês queiram, tá? Olha embaixo. Como ela fica bem, bem legal. Na lateral, os pontos ficam certinhos, não aparece. Não aparece onde a gente começa, não aparece onde a gente termina. Olha lá dentro. A gente fez a finalização aqui dos pontos das carreiras aqui, ó. Não aparece. Fica bem, bem certinha, bem linda essa bolsa. E agora nós vamos fazer a parte aqui do acabamento para colocar as alças. Então, aqui para fazer o acabamento, eu vou puxar o meu elinho para dentro, ó, do lado ao contrário, como nós estávamos fazendo. Puxo o meu elinho lá para trás. E vou colocar a minha agulha aqui, pegando os dois fios. Então, os dois fios estão aqui. Vou colocar aqui, neste vãozinho mesmo, ó, entre os pontos. E vou colocar assim a minha linha e puxar para ajustar no tamanho dos outros pontos. Até aqui, mais ou menos como a gente estava fazendo, só que não é mais no centrado, tá? Eu vou pegar só aqui na parte de cima. Laço, passo aqui por dentro e já vou sair com a minha agulha aqui, fazendo esse elo. E agora, nós vamos começar uma carreira de pontos baixíssimos. Nós vamos caminhar sobre esses pontos aqui, pegando as alcinhas também de cima. Eu vou laçar, passar aqui por dentro e passar por dentro desta que está na minha agulha. Coloco aqui no próximo, laço. Passo por dentro e passo por dentro novamente. Aqui só se atentem a não puxar muito a linha, não fazer muito puxado ponto para vocês não fecharem a ponta da bolsa, apesar de que ela é bem estruturada, tá, gente? Se vocês estiverem fazendo com este mesmo fio, ela fica bem firme. Então, mas só se atentem a esse detalhe
para que os pontos também fiquem sempre do mesmo tamanho, para que fique bem bonitinho esse acabamento que a gente está fazendo aqui na ponta. E nós vamos fazer isso até a outra ponta, até chegar aqui na última. Então, cheguei aqui para fazer o último ponto. Eu vou cortar o meu fio, corto e já queimo a pontinha para não desfiar. Queimei a pontinha. Com esse espacinho aqui que eu deixei, eu vou fazer o acabamento. Então, eu tenho o último que eu fiz aqui e este daqui. Agora, eu preciso fazer o último que completa os dois aqui. Então, vou colocar a minha agulha aqui por dentro deste ponto, pegando as duas alcinhas. Este foi o primeiro baixíssimo que nós fizemos. Vou passar por dentro o meu fio aqui. E agora, eu preciso voltar pelo mesmo lugar de onde ele está saindo. Então, vou colocar minha agulha aqui por trás e sair dentro deste mesmo elinho aqui de onde o meu fio está saindo. Preciso voltar ele para cá. Ó, minha agulha onde está? Laço o fio e vou puxar agora lá para dentro. Puxo ele aqui para dentro. Olha como fica. Aqui ele fica um acabamento que a gente não sabe também onde começou e onde terminou. Fica bem, bem, bem certinho. E agora, este fio aqui, nós vamos trançar ele aqui por dentro, vamos cruzar ele, passar por dentro dos fios e queimar a pontinha com o isqueiro e apertar, assim como eu mostrei aquele acabamento que nós fizemos do início. Vocês vão fazer da mesma forma. Apenas trançar e queimar a pontinha para grudar bem, tá? E agora nós vamos fazer a colocação da alça. A nossa alça é esta alça aqui em MDF, e nós vamos colocá-la aqui. O meinho, nós vamos, para descobrir onde é o meinho exatamente, nós temos 24 pontos que vão daqui até aqui. A gente consegue ver bem nitidamente os nossos pontos. Ó, aqui começa a nossa lateral e aqui começam os nossos pontos iniciais. Então, daqui até aqui eu tenho os 24 pontos. Então, agora eu vou achar onde é o meu 12º ponto para descobrir o meio da minha bolsa. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aqui, neste lugar aqui, é o meio da minha bolsa. Então, vou vir aqui pelo meio, e aqui eu tenho que centralizar também a parte aqui do meio da minha alcinha. E nós vamos fixá-la aqui. Então, agora aqui para fazer a colocação, já coloquei a minha linha na agulha. Eu coloquei até para que ela fique mais compridinha. Depois eu vou puxando aqui essa parte, para que a gente não trabalhe com o fio tão comprido, para que não nos atrapalhe. Só cuidado para vocês não fazerem duplo, tá? Porque é uma vez só, né? A gente precisa trabalhar com um fio só. Eu puxei um pouquinho mais só para não atrapalhar mesmo. Aqui a colocação nós vamos colocar bem aqui no meinho mesmo. E aqui a alça, ela precisa ficar aqui, ó, bem rente na beiradinha. Nós vamos fazer ela bem rente aqui. A linha nós vamos sair sempre quando eu for colocar aqui para costurar, nós vamos abraçar esta parte da madeira aqui de baixo. Então, quando eu colocar a minha agulha, para que não fique um fio mais para baixo, mais para cima, aqui nessa parte aqui de baixo, para não ficar um acabamento feio, para que fique bem certinho, a gente vai esconder este acabamento aqui por dentro. Para isso, nós vamos sempre pegar e colocar a nossa agulha para colocar sempre aqui, nesta parte de cá. Então, nós vamos usar aqui para prender, envolver nesta parte daqui, tá? Então, vou colocar a minha madeira aqui. Eu vou deixar o meu fio, um espacinho do meu fio para trabalhar. Então, vi aqui onde é no meio. Para começar, vou colocar a minha agulha aqui. Eu sei que é aqui o espacinho que eu vou colocar. Vou puxar o meu fio. Deixar aqui um espacinho para fazer o acabamento. Conforme eu for enrolando, eu vou passar por cima deste fio aqui também,
e depois fazer um arrematezinho com o isqueiro para ele fixar bem na parte de dentro. E aqui agora eu posso colocar já minha alça que nós vamos passar por cima. Então, ó, centralizo bem o meinho dela também e vou colocar ela para lá. Vou passar meu fio lá por dentro. Quando eu passar, eu só preciso me atentar para que o fio esteja alinhado, o fio esteja retinho, para ficar um acabamento bonito. Agora, aqui no segundo, nós vamos fazer a mesma coisa. Vou sair aqui também, aqui do ladinho de dentro, e vou passar por baixo aqui da madeira. Então, ó, eu venho por baixo, que é onde ela vai abraçar. Ó, meu fio já ficou do tamanho do outro fio, então agora eu preciso puxar um pouquinho mais aqui para diminuir o tamanho dele. Aqui, ó, saí aqui embaixo, deixei ele retinho. E a mesma coisa, vou passar bem do lado. Se atentem a ele ficar o fio retinho, para não ficar feio, ó. Depois a gente começa a puxar um pouquinho mais. Esses primeiros é capaz dele ficar um pouco mais folgadinho mesmo. Então, ó, saí aqui no lugar certinho, onde eu falei para vocês, só que eu vou passar por baixo aqui da madeira. Esses primeiros, eles vão ficar mais frouxos, porque a gente ainda não fixou bem. Mas à medida que a gente for fazendo, ó, a gente já começa a puxar bem eles. Ó, acho que a partir aqui do terceiro já é melhor fixar bem, para eles ficarem bem apertadinhos, ó. Deixem eles bem justinhos, para abraçar bem aqui na parte da bolsa, posicionando no lugar certo. Segurem aqui a alça para ela não soltar, para ela não ficar mais para cima nem mais para baixo, porque a ideia é que a gente coloque ela bem rente aqui nessa parte de cima, nem mais para cima e nem mais para baixo, que ela fique alinhada e reta aqui exatamente neste local. Passo por dentro, também deixando já retinho meu fio, ó, deixo o fio retinho, seguro aqui. Bem por trás, ó, tô sentindo aqui atrás que, ó, se vocês acharem mais fácil, ó, façam aqui, ó, coloquei no lugar certo, jogo lá para baixo. Não pode ficar um fio em cima do outro, ele precisa ficar do lado um do outro. Ó, aqui o meu fio deu uma viradinha, seguro e vou virando com a mão para ele ficar certinho. Ficar bem retinho, bem alinhadinho. E é isso, gente. Eu vou fazer isso aqui por toda a volta. Até chegar, toda a volta não, até chegar aqui nesta ponta, na ponta de cá, onde eu não tenho mais como levar para lá. E aqui, ó, gente, para mostrar para vocês, olha, que ele está ficando retinho por baixo aqui desta parte. E aqui, olha, caso aconteça isso, ó, por exemplo, eu vou sair agora, meu próximo ponto é aqui neste lugar. Aqui neste lugar eu ainda estou distante, um pouquinho distante. Então, para o ponto não ficar de lado, o que vocês podem fazer, ó, passar por dentro de uma alcinha, ó, estou saindo aqui neste lugar, mas vou passar por dentro de uma das alcinhas, só para ele centralizar, ficar mais para o meio, mais para onde eu preciso que meu fio saia, ó. Para ficar retinho aqui na hora de colocar. Também não atrapalha, não prejudica aqui, porque está escondido aqui na parte de baixo de exatamente o lugar de onde está saindo. Então, caso seja necessário, vocês podem fazer isso, passar por dentro de uma das alcinhas. Ó, agora o próximo eu já estou saindo alinhado no lugar certo, no lugar ideal. Para ele ficar bem retinho. Terminei aqui então o último fio que eu passei, olha, ainda estou segurando ele um do lado do outro até não dar mais, até ele ficar retinho aqui nas laterais. Vão colocando bem juntinho para não ficar aparecendo espaço. E por dentro ele está assim. Aquele fiozinho que eu trouxe até aqui que eu tinha deixado para fazer o acabamento, eu trouxe ele por aqui. Joguei ele aqui por baixo, passei ele aqui por dentro.
porque eu vou fazer uma finalização com ele aqui. Então, até para o vídeo não ficar extenso, eu já fiz isso. Então, ele está aqui embaixo e eu passei, cruzei ele aqui para baixo, passei ele para cá. Aqui eu vou fazer um acabamento escondidinho também, queimando o fio. Então, eu vou passar, terminar de passar essa pontinha aqui para cá, queimar a pontinha e apertar com o isqueiro para ficar bem firme. E essa outra ponta aqui, que é a ponta que eu acabei de fazer, ainda sobrou mais ou menos uns 40 centímetros de fio, tá? Se vocês quiserem pegar um pouquinho menos, mas não muito também para não acontecer de não dar, né? Com esse último fio que eu puxei, sabendo que ele está certinho lá na frente, vou segurar ele aqui já alinhadinho. E vou passar, olha, ele aqui por dentro deste nozinho, apenas para que ele fique aqui para baixo, para prender ele aqui mais para baixo. Que agora nós vamos jogar ele do outro lado. Então, vou puxar ele para cá. Ó, ele virou. Arruma direitinho. Desviro ele. Desviro ele, ó, aqui na frente está certinho. E agora eu vou jogar este fio aqui por dentro, porque eu vou fazer o acabamento lá do outro lado. Então, vou passar por dentro desses fios aqui. Eu vou sair com a agulha um pouquinho antes para fazer em duas vezes, ou três se necessário, porque a minha agulha ela não é muito comprida, então não consigo passar por todos de uma vez. Pronto, meu fio passou para cá, está bem preso lá, está bem preso aqui. Está alinhadinho certinho aqui, ó, deixem bem puxadinho, tá? Para ele ficar bem retinho aqui os fios. E aqui a mesma coisa, tá, gente? Eu vou descer ele aqui pelo nozinho também para fazer o acabamento. Vou puxar ele aqui por dentro, vou cruzar ele aqui por dentro de alguns fios também e queimar a pontinha e esconder com o isqueiro, tá? Então, façam esse acabamento e façam o outro lado também da a outra alça do outro lado. Bom, pessoal, bolsa pronta, já coloquei as duas alças, coloquei ímãs também para fechar e a etiquetinha aqui na parte da frente. Olha a estrutura que ficou esta bolsa, como ela ficou maravilhosa. Durinha, olha, firminha, embaixo, linda, linda, linda. E essa bolsa, vocês podem utilizar desta maneira, né? Como se fosse assim, uma bolsa mais sacola, desta forma, ou fazer o detalhe da bolsa. Nós vamos fazer simplesmente o detalhe assim. Pressionar a mão aqui para dentro para juntar essas duas partes, jogando o meinho aqui para dentro. E a mesma coisa do outro lado, fazer a mesma coisa. E vou prender aqui no meio. Então, aqui, olha, vocês façam exatamente igual dos dois lados, deixem o mesmo tamanho de um lado e do outro. Para ficar bem certinha, nós vamos simplesmente deixar assim, porque desta forma a bolsa ela fica com uma abertura maior. Se a pessoa quiser abrir, ó, se a pessoa quiser abrir, ela tem toda essa abertura. Caso vocês achem que seja necessário prender, vocês podem até dar um pontinho, prender aqui com uma linha, fechando aqui essas laterais, ó, só prender aqui. Passa um fio aqui. Dá um nozinho e esconde o fio, só para prender assim essas bordinhas. Mas podem deixar também assim, mais solto e fechar com o ímã que ela fica, ó, certinha. Então já se inscrevam no canal caso ainda não sejam inscritos e ativem as notificações para receberem os próximos vídeos. Deixe seu joinha e caso queira apoiar o canal, clique no Valeu Demais e contribua com qualquer valor que me ajuda muito a continuar gravando conteúdo para vocês. Deixem aqui nos comentários também o que vocês acharam e como ficou a bolsa de vocês. É isso aí, gente. Beijos e até o próximo vídeo.
Thank you.